Alfred Kail é, por certo, um nome familiar aos espectadores. Efetivamente, todos os nossos concidadãos alguma vez devem ter cantado o hino nacional com música de Kail e letra de Henrique Lopes de Mendonça. Para falar desta problemática relacionada com a figura e a personalidade de Alfred Kail, temos hoje connosco o Dr. José Augusto de França e o Dr. João de Freitas Branco. Eu começaria por perguntar ao Dr. José Augusto de França o que é que ele acha de o Alfred Kail como pintor. O Alfred Kail foi um homem de bastante sucesso no seu tempo, mesmo pouco depois da sua morte, uma grande exposição, póstuma, teve um público imenso e muitos quadros dele nessa altura foram vendidos e espalhados por aí. Não era um grande pintor, nunca pretendeu sê-lo, é um homem da exata geração dos naturalistas portugueses, nasceu em 50 como Silva Porto, 3 anos mais velho que Marcos de Oliveira, ou do Loureiro, um pouco 5 anos mais velho que o Malhoa. Estamos, portanto, dentro de uma inteira geração dos naturalistas portugueses que ele, com um certo sentido amadorístico, devemos dizer-lhe, apesar das lições que tomou na Alemanha, nação de origem, da família, se levou a extremos de uma sensibilidade e há que ligá-lo diretamente ao sítio que ele gostava de pintar e onde gostava de viver, na Quinta da Hogaria, a que deu o nome da Serrana, na célebre ópera, mas é o João Freitas Branco a falar dela, e nesse vale de colares, muito sensível, com a sua umidade, com as suas cambiantes de cor, Alfred Kail fez umas dezenas, para não dizer umas centenas de pequenos quadros, muitos deles com boa qualidade e todos eles com certeza sensíveis. Menos bons, naturalmente, quando passava a maiores formatos, em que a mão, aquela imediatidade sensível lhe escapava. Mas essa ligação de Kail com o Vale de Colares e com a sua casa, com o seu casal da Serrana, é algo que na cultura portuguesa tem um valor simbólico, tem uma importância grande. E vale a pena lembrar que a casa do Alfred Kail pertenceu depois, já nos anos 50, a um outro pintor que também em Colares fez extraordinários desenhos e que foi Bernardo Marques. Bernardo Marques viveu no casal da Serrana e entendeu tão bem como Kail aquela paisagem da região, e de pintor a pintor, o casal da Serrana, ou essa quinta, ganhou, de tempos românticos até quase que à atualidade, um valor que vale a pena considerar, e as imagens que da Serrana se vejam valem a pena, com certeza. Quanto à música, Dr. João Freitas Branco? Bem, quanto à música, eu talvez pudesse começar, como começou o José Augusto Pressa, a dizer que ele também não terá sido o que se chama um grande, grande compositor, mas para a história da música portuguesa, tenho a impressão que foi mais importante do que para a história da pintura portuguesa. Porque, na realidade, eu suponho, José Augusto Pressa, que não existe na pintura, você com certeza que vai confirmar isto, né? Para a pintura portuguesa, o equivalente do que é a Serrana para a música, para a música portuguesa. Francamente, não. Porque, de facto, a Serrana, creio que é indiscutível o facto de ela marcar a primeira ópera nacionalista, num bom sentido do adjetivo, portuguesa. Claro que, como de costume, estamos bastante atrasados, quer dizer, aí uns 60 anos em relação ao Glinka, Uma Vida pelo Czar, aí uns 30 anos, ou um pouco mais até, em relação ao Smetana, na Boémia, precisamente aqui estou a pensar na ópera Os Brandeburgueses na Boémia, e pouco depois A Noiva Vendida, mas enfim, esse atraso é habitual, não vamos preocupar-nos demasiado com isso. A Serrana foi estreada mesmo no fim do século XIX, em 1899, e marca de facto essa data importantíssima na história da música portuguesa. Se quisermos um paralelo com música não cénica, música não teatral, temo-lo em Viana da Mota. Claro que Viana da Mota, o compositor, o autor de obras como a Sinfonia à Pátria, como várias peças para piano de inspiração popular portuguesa. Eu queria aproveitar ainda este bocadinho de tempo que tenho para frisar que a Serrana é relativamente conhecida de nós, portugueses, genéricos, mas não suficientemente conhecida. A única música do Kail que é realmente muito conhecida dos portugueses é o Hino Nacional.
Por sinal que o cantar o hino nacional tem os seus problemas de ordem musical, porque o Keane, como sabem, não fez o hino nacional como o hino nacional. A portuguesa não foi feita para o hino nacional, ele aliás morreu antes da implantação da República, mas tem uma particularidade que dificulta muito o entoarmos o nosso atual, desde 1911, hino nacional, que é a extensão. Geralmente, ou está grave demais para determinadas vozes, ou agudo demais. É uma extensão muito grande, mas deixamos esse pormenor de ordem técnica. Eu queria acrescentar ainda que, tirando o caso especialíssimo da portuguesa, a Serrana assambarcou até hoje, pode-se dizer, de uma maneira absoluta, em termos musicais, o conhecimento da obra de Keane. Isto é injusto e temos todos que tratar de ter contacto com outras produções dele como compositor, em especial outras peças também para teatro por música, portanto outras óperas, e nomeadamente a Dona Branca, de inspiração garretiana, e a Irene. Enfim, esperemos que os esforços da produção musical se conjuguem neste sentido e incidam também sobre música de concerto, de recitais, porque o Keane não se limitou à música para teatro. O facto do Keane ter abordado, além de outras atividades, como a arqueologia, como a escrita, a pintura e a música, leva-me a pôr-lhe um problema, que são as relações que possam existir entre a pintura e a música. Se podemos definir correntes estéticas, correntes éticas, correntes estilísticas comuns aos dois tipos de arte. Bem, com certeza, e isto através de diferentes períodos, e seriam nunca mais acabar, mas há uns que foram mais favoráveis a essa ligação. Assim, de repente, o que ocorre logo é, evidentemente, os impressionistas, não é? Impressionistas, simbolismo da poesia, Debussy, os impressionistas da pintura, os Monets, os Cézanne, etc. E, portanto, aí há nitidamente uma ligação grande de ordem, mesmo estética. Quer dizer, seria possível irmos buscar os conceitos do Wölfflin, por exemplo, da história da arte do Wölfflin, e jogarmos com eles de uma maneira muito direta na aplicação a ambas as artes. Relativamente ao Keane, que é o caso concreto que nós estamos aqui a falar, eu acho que há, sem dúvida, uma ligação. Quer dizer, há uma atitude base dele, que é uma atitude naturalista, há uma tendência de ar livre. Eu creio que o José Alves de França considera que o ar livre dele como pintor é importante também. A Serrana não se passa todo ao ar livre, mas quase que o desejo dele terá sido que fosse sempre ao ar livre, e é muito ao ar livre. E há a aplicação dos temas populares ou de caráter popular. Há a circunstância fundamental de os personagens serem gente do povo, gente da Serra da Estrela. Tudo isto tem muito a ver com a pintura dele também. Gostaria de ouvir do Dr. José Augusto França um comentário a esta questão também. Bom, eu subscrevo o que diz o João Freitas Branco, naturalmente. Apenas lembraria mais que tudo isso vem do romantismo, a atitude naturalista, sim, por razões de geração, conformidade dele à geração do Silva Porto, e assim à entrada de naturalismo na arte portuguesa. Mas o Keane, como um outro homem, o Alfredo Andrade, também seu contemporâneo, são homens que ficaram mais atrasadamente ligados, no aspecto pictural, a um sentimento romântico. O Silva Porto ultrapassou esse sentimento, como Marcos de Oliveira, como Malhoa. O Keane, talvez pelo seu amadorismo essencial, ficou mais ligado a um sentir e a um exprimir romântico. Não sei se isso pode dizer exatamente na música que fez, mas a própria inspiração musical do Garret na Dona Branca, essa descoberta do país que a Serrana traduz e que vem do princípio do romantismo português, portanto, dos anos 40, nas viagens da minha terra ainda para o Garret, ou dos pintores, como o Leonel Marques Pereira, que isso fizeram em cima das mesmas datas, me parece poder permitir dar ao Keane uma acentuação romântica que, por outro lado, por via cultural mais genérica, corresponde a esse amor da música, a esse diletantismo generalizado, a arqueologia que ele praticou também. Enfim, é uma personagem de um tardo romantismo português, morreu em 1907, portanto, depois de Silva Porto, mais cedo que o Malhoa, é verdade, ou que o Columbano, mas já em época adiantada de naturalismo e até de outras coisas que não passavam pela cabeça dele, nem por nenhuma cabeça portuguesa, nesse momento. 1907 é o ano das Demoiselles d'Avignon, do Picasso, por exemplo. Mas nesse atardamento cultural que ele teve,
falecido aos 57 anos de idade, repercute ainda muito de um diálogo que foi autêntico na cultura portuguesa, que é esse romantismo em que vale a pena sempre insistir, a propósito do Keilo e não só. Eu penso que sim, que realmente na música também. Quer dizer, a própria Serrana, em meu entender, é essencialmente romântica e desse tipo de romantismo. Eu nunca assimilaria naturalismo de que falei há pouco a qualquer espécie de autêntico realismo.